Oi, gente linda! Hoje mais um vídeo aqui no canal. Hoje mais um sabadão. E sabadão é dia de quê? Feijoada. Lá no Rio Grande. Não... Dia de sábado. Não é feijoada, mas também é com F. Ah, então é outra parada. Foda-se, foda-se, foda-se. Foda-se, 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 foda-se. Foda-se, foda-se. Foda-se, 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 foda-se. Hoje estamos com mais um convidado especial aqui no canal. O Alisson! Nossa, o Alisson, acho que minha mãe me chamou assim e ela já não fala comigo faz uns 10 anos. Todo mundo só chama de Wally, não é à toa que o canal dele aqui no YouTube é Onde Está o Wally. Tá aqui, gente, hoje ele tá aqui, ó. Bom, se você quiser encontrar alguma coisa útil, não vai ser no meu canal. Então eu aconselho que você pesquise alguma outra parada, sei lá, educação, esporte, ah, mas beleza, quando quiser se divertir, quando quiser conhecer um pouquinho da Rússia. Isso, pois é, da nossa, cultura russa também. O que acontece também na Rússia? O que tá acontecendo lá? O que tá acontecendo lá? De repente passa isso na sua cabeça. Pois é, porque eu sou praticamente aí um especialista em coisas. E a gente mostra muito dessas diferenças culturais. Porque por mais que toda vez que a gente pensa em Rússia, sempre a gente pensa em bebida, acidentes de carro, explosão. Engraçado, eu já penso em balé. Em balé? É. A pessoa que estudou, né? A pessoa que é cheia de cultura. Porque eu acho que você é a primeira pessoa que lembra do balé quando fala de Rússia. Geralmente a galera fala União Soviética, vodka, treta, bebida, um pouco mais de vodka. Poxa. Wally, conta pra gente. Conto. Que situação que você passa. Uhum. Que assim, passa pela sua cabeça, você não chega a falar, mas passa pela sua cabeça aquele foda-se, aquele F bem grande. Caraca. Chega na ponta da língua. Chega na ponta da língua. Sabe aquela pessoa na reunião de trabalho que ela só repete o que a outra pessoa do lado acabou de falar? Eu não sei se chega a ser um foda-se, mas tipo, caraca, será que a pessoa não tá escutando o que ela acabou de falar? Brother, você não já falou. Não tá prestando atenção. É, eu tô pensando de... Tipo gente que tá atrás das câmeras, que também não está prestando atenção e quer se meter. Vocês veem disso. Mas eu acho que tem gente que presta, que ela tá olhando nos olhos quem tá falando, a pessoa fala assim, ah, porque dentro desse projeto eu acho que o ideal é a gente falar sobre maçã. Daí a pessoa fala assim, não, na verdade eu acho que falar sobre maçã é o ideal. É o ideal. Mas a pessoa acabou de falar isso, tipo, onde você tava, né? 5 segundos atrás, meu Deus do céu. Acostumado. Tem alguma coisa diferente na Rússia? Na Rússia? É, que as pessoas, assim, têm o hábito de, acho que de fazer essa cara, assim, de que tá te mandando um foda-se. Não, mas lá eles não fazem, cara. Vai direto pro foda-se. Jura? Como é que é foda-se em russo? Porra, eu sei falar uns palavrões. Vambora aprender palavrões em russo. Rui, Jluha... Que isso? É... Não, vai traduzindo, né? Sacanagem. Não, a galera vai no Google lá, né? Pera, vamos perguntar isso ao vivo, ao vivaço aqui. Vamos perguntar pra nossa correspondente da Rússia. Olha, opa. Diretamente em participação ao vivo. Com a participação, entendeu? Amor, tô participando de um vídeo de foda-se. É, depois eu explico melhor. Mas eu precisava saber como que fala foda-se em russo. E você tá no vídeo, viu? Sorria. Sabe aquela puxada de assunto que você dá à pessoa que você quer conversar? Na Rússia, geralmente, ele vai te dar um soco, bater no seu carro. É, uma coisa mais delicada. Isso. Ou vai te mandar um foda-se, de repente também, é uma coisa comum. É, ela vai falar pra gente que, de repente, é uma coisa comum. Bom, estamos ansiosos aqui, pode ser uma coisa comum. É, de repente é uma coisa comum já liberar isso. Às vezes esse é o oi e eu não sei. Né? Você não sabe, de repente já tem que chegar na Rússia e falar logo isso. Já mandando essa. Que aí a pessoa já pega, já quebra ali o gelo. Mas isso, cara, não tem rodeio. Pode ser assim, tão direto, tão seco. É isso, olha lá, chegou, hein? Chegou. Vamos ver. Se você aí sem falar foda-se na sua casa, com seus amigos, no seu trabalho. Porruio. É, foda-se. Então, porruio. Você já pode usar de já posso até usar. Pra quem não gosta de assistir o quadro, porque já teve gente no canal falando isso. E você fala palavrão. Ih, Xuxu, tá no local errado então, porque a tia fala palavrão pra caralho. Então, assim, já vou agora. Pronto, como é já que tá é? Vacinado. Porruio. Porruio. Porra. Porra, eu vou mandar um P agora, não vai mais ser um F, vai ser um P. Porra. Entendeu? Pra você que não gosta de assistir vídeo com palavrão. Caraca, tá internacional, tô e vai internacional, segurando. Porra. Agora vai. Vou fazer agora um foda-se poliglota. Cada semana vai ser no idioma. Caraca, segura o resto do mundo, hein? Acabou. Agora vai ser só foda-se. Animal. Agora eu vou mandar foda-se em vários idiomas. Vou mandar foda-se pra geral. Você que sabe falar foda-se em chinês, entre em deixa contato. Aqui, ó. Já deixa aqui, ó. Se você sabe, foda-se em algum outro, em alguma Sim. outra língua, já deixa aqui embaixo como é que é. Quando você perguntou primeiro, eu não sabia do que mandar o foda-se. Aí eu tipo, pô, um grande foda-se, um efusivo, né? Foda-se aí pra quem gosta de reclamar de tudo também. Ai, como caraca. Tem gente que gosta de reclamar da vida. Nada tá bom, gente. Se tá frio na cama, tá calor, reclama. É, pode tem gente isso. que gosta de... Arruma, se não tem um motivo, arruma. A galera gosta de reclamar
das coisas que os outros reclamam, já reparou? É, também, também. Reclamar tá na moda. Reclamar tá na moda. E as pessoas gostam de estar na moda. Justamente. Eu acho que é isso. É. Bem, gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa teu joinha aí no vídeo. Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. E passa lá no canal do Oli. Encontra o Oli, porque ele está lá no canal dele. Eu tava aqui o tempo todo, só você não viu. Só você não viu. Pois é. Preguiça sua de ir lá procurar, é, né? Ok? Um super beijo e até o próximo vídeo. Até mais.